Bye. <laughs> desenhamos aí é, os dois nossos pré-socráticos, Parmenides de Eleia, está aqui, ó, e deste lado aqui nós temos o Heráclito de Éfeso. Só que tudo é a Grécia antiga, a Grécia de hoje, a Itália e a Turquia de hoje. A Turquia de hoje aqui, ó. Era uma colônia grega. Os gregos colonizaram aqui, era a colônia da Jônia. Essa aqui também era uma colônia grega. Os gregos também vieram para cá e colonizaram aqui, onde eles fundaram Eleia. Eleia é o lugar do Pai Mendes. Éfeso é o lugar do Heráclito. Há uma série de pré-socráticos, é, como a filosofia surge aqui, né, em Mileto. Com Tales, há uma série de pré-socráticos que ocupam todo aqui essa a Jônia, né, e são os cosmólogos. Este lado daqui, né, da Itália, em geral, a historiografia trata não como cosmólogos, mas como os primeiros metafísicos, ou, ou aqueles que fundaram aquilo que a gente chama de uma ontologia. Mas há quem trate também essa essa filosofia aqui eleática, a do Parmendes como uma cosmologia. Quem faz isso é o Popper. O Popper trata também o próprio Parmênides como fazendo uma cosmologia. porque por que a diferença, né? A diferença é posta pelo certo modo, Posta pelo Aristóteles, porque ele trata esses filósofos aqui da Jônia, como cosmólogos, como os fisiologoi, que procuravam sempre, uh, para encontrar o seu arquê, eles procuravam sempre um elemento físico. Então, no, no, aqui no Tales de Mileto era água, né, e assim por diante, até que, em determinado momento, o Heráclito fala do fogo como sendo o seu arquê. Então, o fogo é aquilo que, Dá o princípio para o mundo. E é interessante esse, esse pensamento porque, veja só, o fogo ele consome as coisas, não é? mas em troca do consumo das coisas ele devolve as cinzas. Então, de certo modo, o que, que você tem? Você tem aí alguma coisa que faz com que o mundo pereça. Mas também faz com que o mundo não desapareça, que ele se transforme. Então há uma certa justiça no fogo. Ele cria aquela situação de perecimento, mas de compensação do perecimento pelo aparecer daquilo que é perecido em outra forma. Então, esse seria o arquê, a regra do mundo uma regra pautada na justiça. Uh, o Heráclito, ele vê, portanto, uh, o mundo como uma constante transformação. O mundo é sempre este, este devir do fogo. Né? O fogo não é estático, ele não para, ele não sossega, ele dá continuidade para a sua atividade até ele consumir tudo aquilo que ele precisa uh, ser consumido à medida que ele está. É, digamos assim queimando aquilo ele está queimando mas na queima ele está transformando então essa transformação contínua é o princípio a é arquia do mundo o mundo é sempre movimento o mundo é sempre alguma coisa que está em contínua transformação mas não numa transformação louca numa transformação justa algo que aparece e Desaparece, mas que não desapareceu de todo, que se transforma em alguma coisa que é equivalente àquilo que existia antes. Então, este, esta ideia faz com que uh, a, a cosmologia uh, coloque uh, um, um, as, as questões da, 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 do mundo, da organização do cosmos, como sendo pautada na transformação, pautada no movimento. Daí Daí a ideia é, do Heráclito, aquela frase famosa do Heráclito, né, de que não se banha no mesmo rio duas vezes. É, essa essa tese do Heráclito ela é, na verdade, uma, uma reação à tese do Parmênides. E não que eles tenham se lido ou se conhecido mas a, a historiografia, a maneira também como o próprio Aristóteles organizou a maneira dele explicar a filosofia influenciou muito uh, nós todos e nós uh, formulamos mais ou menos essa época do século VI uh, antes de Cristo na Grécia como este embate entre Heráclito e Parmênides, sendo o Parmênides a tese contrária à do Heráclito, a tese da permanência do mundo, ou seja, toda a movimentação, toda essa transformação que existe, ou seja, essa vida em transformação que é a nossa vida, ela uh, é uma, uh, uma capa, uma forma de nós uh, vemos, mas se nós pensarmos essa vida de maneira intelectual, de, uh, ela não, não tem essa transformação. Por quê? Porque o movimento, para o Parmênides, é alguma coisa do âmbito da impossibilidade de pensar. Você não pode pensar o movimento porque você não consegue pelo pensamento né, é, chegar à confirmação da existência do movimento, porque aquilo que é é, aquilo que não é não é. O Parmênides põe esta regra que ele diz que as deusas, as musas não é, é, mostraram para ele. Que é uma regra lógica, uma regra lógica e uma regra ontológica, porque é o funcionamento do pensamento, mas é funcionamento também do mundo. O mundo funciona como um grande pensamento, digamos assim. Né? Então, portanto, aquilo que é, é, e aquilo que não é, não é, quer dizer o quê? Quer dizer que o ser, aquilo que é, é o que permanece. Agora, aquilo que não é, não é é o nada, mas o nada é efetivamente nada. Eu não posso dar o nome para aquilo que não é como nada e depois começar a tratar o nada como sendo alguma coisa. Isso seria trair o meu raciocínio. Né? Então, aquilo que é é é o ser. Aquilo que não é não é mesmo. Não tem ser e, portanto, não cabe ser pensado. Não pode ser pensado. Então, portanto, a investigação filosófica é a respeito do que é. A respeito do que não é, não se investiga. Parmênides, quando entendeu isso, quando descobriu isso, ele falou: isso é tão fantástico que eu vou colocar isso num poema, um poema do Parmênides, e vou dizer que foram as musas que me inspiraram, porque somente mesmo as musas, alguma coisa divina, poderia me ter me dado este caminho, este caminho de mostrar que. O mundo, na sua, na sua consistência lógica e, portanto, essencial, ou na sua consistência ontológica e, portanto, essencial, ele é aquilo que é, ele é o caminho do ser, né? ele é a estabilidade do ser. Então, ele não pode mudar, ele não pode se transformar, porque senão ele passa daquilo que é para aquilo que não é. E essa passagem é uma passagem vista pelos olhos, não é uma passagem efetiva do mundo, não uma passagem real do mundo, né? então o ser, para o Parmênides, ele tem uma forma, ele dá, um, ele dá uma descrição, digamos assim, é, visual, né? visual entre aspas para o ser, né? para aquilo que é, ele diz que tem que ser é, esférico, né? tem que ser imutável e tem que ser homogêneo, né? Quer dizer, este é o ser. bom nós sabemos muito bem que, quando você desloca essa discussão do Arquê para a discussão do Ser, há uma quebra aí na é, cosmologia, porque a cosmologia tem um Arquê que é sempre um elemento físico. Mas o Popper diz que essa discussão do Parmênides, ou seja, um Arquê né, que não é um elemento físico, que é o próprio Ser, e aí a própria palavra Arquê passa a não ser contada mais na filosofia do Parmenides que isso é digamos assim uma visão pré-concebida que no fundo no fundo está se tratando aí de uma organização do cosmos nos dois casos só que o que o Parmenides está dizendo é que o cosmos o princípio dele é um princípio lógico é o princípio do que é é do que não é não é e portanto a nossa investigação tem que ficar naquilo que é a transformação, a passagem do que não é, a passagem do que é para o que não é, não é possível. Então o movimento é uma coisa ilusória e por isso há até um discípulo do Parmênides que é o Zenão e o Zenão vai fazer aquela célebre eh, experiência, né? experiência entre aspas, de dizer que se você eh, joga uma flecha no alvo e você vê a flecha atingir o alvo, esta é uma ilusão, porque do ponto de vista intelectual, portanto do ponto de vista do pensamento, da captação do real, essa flecha nunca vai chegar ao alvo, porque sempre você pode dividir né, a extensão da, da, do, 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 do percurso da flecha, você sempre pode dividir um pouco mais. Então sempre vai sobrar um pedacinho para que a flecha atinja o alvo. Então, do ponto de vista da divisão intelectual do, do espaço entre a flecha e o alvo sempre vai faltar um pouquinho, porque você pode sempre dividir uma reta mais um pouquinho, mais um pouquinho. Então, no fundo, no fundo, do ponto de vista intelectual, o movimento é impossível. Então há um paradoxo aí entre o que nós vemos e o que nós captamos pela mente. E esse paradoxo é que vai alimentar toda uma discussão entre as teses de Eleia e as teses jônicas e aí fomentar um debate filosófico, cosmológico, filosófico e ontológico, e que depois isso vai ter uma grande influência na discussão do Platão e no encaminhamento de toda a filosofia ocidental à medida que o Platão eh, passa a escrever e conformar a filosofia nos modos que ela adquiriu com Aristóteles e aí conosco, né? essa forma de, de, de dos textos filosóficos e uma diminuição talvez da discussão eh, dialética do tipo da do Sócrates. O Sócrates não participa dessa discussão, ele não participa de discussões cosmológicas, ele participa só de discussões morais. Mas o Platão vai pegar o método socrático para discutir questões morais, mas também para discutir questões da ordem eh, do cosmos, da ordem da organização do, do cosmos e isto é que vai fazer com que o pai seja um os pratão seja um grande é, sintetizador de tendências anteriores a ele de tendências socráticas também e vai ser também um grande criador da filosofia noutros moldes porque ele não vai fazer filosofia moral e cosmologia separadamente ele vai integrar isso numa filosofia que é inicialmente uma filosofia política, que é a busca da justiça. Ele vai integrar esses saberes para fazer a investigação da busca da justiça, para fazer a investigação sobre como criar uma cidade justa. Então, a filosofia propriamente dita, como nós a conhecemos hoje, nasce mesmo é com Platão. Ele é o grande criador da filosofia. E há quem diga. Até um pensador americano diz isso literalmente: Whitehead, que toda a filosofia ocidental, tudo aquilo que os filósofos fizeram, aquilo que nós estamos fazendo hoje, nada é do que notas de rodapé no grande livro de Platão, porque ele, deu, ele criou esta forma de literatura chamada filosofia e o fez a partir, em parte, deste pensamento pré-socrático. Principalmente deste pensamento da discussão entre movimento e não movimento nas teses é, heraclitianas e jônicas e nas teses parmenídicas eleáticas. Bem, eu espero que vocês é, tenham entendido e a gente espera que vocês procurem o Aventura da Filosofia, volume 1 e volume 2, da editora Manoli. Leiam. E tragam questões para a nossa conversação. O nosso trabalho de hoje se encerra por aqui.